Budapeste está entre as 25 cidades mais visitadas do mundo. A capital húngara acolhe mais de 4 milhões e meio de turistas todos os anos. Já está no De Malas Prontas? Então, let's bora! Praticamente 2 dias. Está no De Malas Prontas? Então, let's bora! Uma das coisas imperdíveis em Budapeste nesta altura do ano são os mercados de Natal. Eles começam a serem abertos a partir da segunda quinzena de novembro. É claro que cada feriado ou festival faz com que as ruas e praças de Budapeste mudem de aparência, mas só o Natal é que de fato acaba por transformar a cidade. O que eu indico é um bom copo de vinho quente e um langos. Uma comida tradicional húngara para mantê-lo bem quente e alegre. A comida tradicional húngara, ela está de longe considerada leve, mas para os grandes apreciadores de carne, com certeza será muito saborosa. É impossível perdermos todos estes aromas dos pratos típicos, de observarmos as luzes que acabam por decorar todas as ruas e também sentirmos um cheirinho extremamente agradável destes aromatizadores naturais. Agora vamos explorar a tão famosa Ilha Margarete. E que dentro do ônibus eu posso dizer que eles são muito pet friendly. Nós acabamos de descer do ônibus circular número 26, em que nós apanhamos lá no centro. Descemos aqui para quê? Para dizer que esta é a Ilha Margarete. A Ilha Margarete, ela está mesmo no meio entre a parte Buda e a parte Peste da cidade, e que você pode encontrar diversas pessoas praticando desporto, como corrida, muita bicicleta e, inclusive, você pode encontrar um parque aquático. E depois de boas caminhadas no período da manhã,
resolvemos fazer uma pequena pausa neste friozinho e entrarmos num dos restaurantes mais tradicionais de comida húngara. Localizado mesmo no centro de Budapeste, ali você pode encontrar muita comida quentinha. Dando continuidade ao nosso passeio, vamos então agora para a parte alta da cidade. Uma das formas que você pode optar é através do funicular. E uma coisa eu digo, a vista é imperdível e o passeio extremamente agradável. Quer saber quais são os pontos mais importantes a se conhecer no ponto alto da cidade? Portanto, Castelo de Buda, Igreja Matias e o Bastião dos Pescadores. Tudo você pode fazer de uma forma tranquila, andando e apreciando esta vista maravilhosa. Regressando para a parte baixa da cidade, chegamos no Mercado Central de Budapeste, um mercado que tem 3 andares, subsolo, térreo e primeiro andar, e você encontra diversos produtos. Gente, esse é o mercado mais tradicional aqui de Budapeste. Você encontra todos os tipos de artigo, inclusive a comida tradicional húngara. Vale a pena, com certeza, visitar. Uma excelente opção para comprar presentes e várias lembrancinhas para aqueles de que mais gostamos. Mas o melhor de tudo são os restaurantes, com diversos pratos sempre tradicionais húngaros e cada delícia. Uma das coisas que você não pode ir embora de Budapeste e deixar de comer são os langos. Essa visita fantástica numa das maiores capitais europeias. Não se esqueça que no próximo programa nós estamos juntos com muito mais Budapeste. Tchau!